Um protesto de policiais civis contra a reforma da Previdência acabou em confusão em Brasília quando um grupo tentou invadir a Câmara dos Deputados. Eles quebraram parte dos vidros da portaria principal da Câmara, mas foram contidos pela Polícia Legislativa, que formou uma barreira de segurança e reagiu com bombas de gás lacrimogêneo. Nós chegamos lá, uma comissão de três, eu e mais dois, iríamos com 11 requerimentos. Foi quando a polícia do Legislativo, equivocadamente, não nos permitiu entrar. Com isso, todos chegaram atrás de nós e eles jogaram uma bomba. E aí houve o tumulto. Cerca de 3 mil policiais federais participaram da manifestação. O protesto foi organizado pela União de Policiais do Brasil, que pretendia protocolar um pedido de retirada dos policiais da proposta de reforma do governo. A leitura do relatório da reforma da Previdência está prevista para esta quarta-feira na Comissão Especial, na Câmara dos Deputados.